Olha só, já começamos aqui, ó, já mudamos aqui a resolução, pá, tudo no mínimo, ó. Por quê? Porque aqui nosso PC não é da Rockets, não, velho. Nosso PC é da Casas Bahia, tá ligado? É positivo. E o positivo é só no nome, porque é tudo negativo essas porra aqui, não dá pra jogar nada, não. Aí, rapaziada, é o seguinte, eu tinha gravado a webcam, só que, webcam não, eu tinha gravado meu rosto na facecam, só que não vai dar pra colocar, porque, mano... Uma hora pra jogar essa porra. Eita porra. O jogo tem que ser bom, escolher nosso nome. Marilene. O Gudumbo, né, mano? Tá original, pá, tá legal. Vamos lá, ó. Recompensa diária. Aí sim, meu irmão. Vamos ver o que tem aqui pra nós. Bom. Eu não sei porque eu tô falando assim, não, mas. Vamos lá, escolhe a região que você prefere. Brasil, né, meu irmão? Que nós é BR, caralho. Sistema, deixa eu ver. Ah, nem o sistema quer falar comigo, ó. Olha lá, oi. Ah, nem o sistema fala comigo, tá deixando vácuo. Ah, tá de sacanagem, né? Ah, bora pro casual, filho. Quero saber de... Aí, ó, opa. Ó, não quero saber de tutorial não, mano, irmão. E, opa, vamos ver que dano aqui, ó. Quero essa mulher aqui. Só vamos, deixa eu ver aqui. Ah, tem skin, mano, ó. É tipo roupa pra boneca. É, realmente. Começou, maluco, se liga. E nessa básica, vamos ver aqui. Não, mano, o jogo tá tudo no mínimo e tá travando aqui nessa porra do meu PC. Ó, esse aqui é meu tininho, ó. Tô ouvindo barulho, maluco, ó. Eu sou bom disso aqui, velho. Caralho, meu cavalo, mano. Só vamos, ó. Vou seguir os malucos aqui. Nunca joguei isso aqui, não, meu irmão. Mas corre, tem como correr, não? Não. Deixa eu ver, o F teleporta, deixa eu ver. Caralho, cuzão. Não, da hora. Vamos lá, ali, ó. Meu Deus, tá travando tudo, mano. Ali, o que eu tenho que matar aqui, velho? Ali, a mulher aqui. Usa o quê? Sei lá, velho. Ai, caralho, posso morrer, não? Faleceu. Sou burro. Nossa, esse jogo é insano, maluco. Insano. Vou parar, maluco. F. Nossa. Você é burro pra caralho, mano. O que nós temos que fazer aqui? Ali. Errou! Nossa, eu tô fudido. Eu não sei nem o que eu tô fazendo aqui. Eu vou jogar o Qzinho ali, ó. Morre, capeta. Pra que agredir? Tô aqui, só vai, clã. O que eu tenho que fazer aqui? Carrega, maluco. Se alguém me pegar por trás aqui, velho. Acedo. Nossa, eu sou muito bom, velho. Mentira. Ó, não tô gostando muito de jogar com meu PC, não. Porque meu PC não é da Rockets, tá ligado? Você joga assim, tem que ter PC da Rockets. Eu não tenho. Como é que joga sem PC da Rockets? Se eu tivesse PC da Rockets, eu ia tá, mano. 10/1. Legal. Nossa, eu vou cair só aqui, ó. Liga. Nossa, headshot. Mano, dá nem pra mirar, velho. Tipo, eu miro. Quando eu vou tirar, velho, o cara já desapareceu. Esse é o FPS da vida. Nossa, matei outro. Deixa eu ver quanto que eu tô. Tem primeiro? Não. Não. Você é o Pelé? Não. Nunca tinha ganhado vaca? Não. Porque eu não quero. Meu cavalão. Então vamos. Não sei. Aí, rapaziada, o vídeo vai acabar por aqui. Se você gostou, deixa o like.